Então, gente, já deu. Esse daqui é a finalização do slime que eu fiz sem cola. Já deu uns 30 minutos na geladeira e tá aqui. Ai, eu tô com um pouco de medo. Olha como ele tá, vou mostrar. Olha, é bem geladinho aqui no freezer. Eu vou nem mexer com nada, eu vou só tocar. Uou. Tá muito estranho o slime. Sim, ele tá mole, tá duro, sei lá. Gente, olha como ele tá. Essa é a finalização, gente. Essa é a finalização do nosso slime. Ficou muito bom mesmo. A textura, ótimo. Ó, ele tá até virando um cubo de gelo, eu acho. Ficou muito bom, ficou até... Isso daqui não é... Eu acho que isso daqui não é slime. É geleia. É areia genética. Aí é bem legal, né? Deixa eu mostrar, ó. Vou mostrar. Eu vou pra um canto mais claro, peraí. Peraí, gente. Vamos vai ler esse slime. Gente, peguei aqui. Olha, gente. Tá muito geladinho. Tá muito bom. Gente, aqui tem um pouquinho de pasta. Vou até colocar um pouquinho de pasta pra ver como fica. Gente, essa é a finalização. Espero que vocês tenham gostado. Ficou muito bom mesmo. Coloquei pouca, mas ficou muito bom. Um beijão e fui!